vai fazer uma experiência para acabar com verrugas. Então a gente vai precisar para isso: vinagre de maçã, alho, um dente de alho cortado em rodelinha, um pedacinho de casca de banana cortado do tamanho da verruga, band-aids ou esparadrapo e cotonete. Limpe a verruga antes de passar o vinagre. Dê uma leve esfoliada, mas não irrite a verruga para sangrar. Aí você pega o cotonete, molha no vinagre de maçã e passe sobre a verruga. Faça isso 3 vezes ao dia, até que a verruga suma. Agora é com a casca de banana. Você cortou do tamanho da verruga, coloque sobre a verruga à noite, antes de dormir. E coloque uma fita adesiva, tipo band-aid ou esparadrapo. Coloque o band-aid e deixe a noite toda e tire pela manhã. Agora vamos fazer a experiência com o alho. Cortado em rodela do tamanho da verruga, você coloque sobre a verruga à noite, antes de dormir. E também prenda com um esparadrapo ou um band-aid, de modo que não saia o alho. E você fica a noite inteira com isso. Quando chegar de manhã, você tira. Na próxima noite, você faça de novo até que a verruga suma. Faça a experiência e, se a sua verruga sumir, conte pra nós, tá bom? Obrigado por tudo, dá um like aí pra nós pra ajudar o canal e se inscreva e compartilhe com os seus amigos, tá? Obrigado por tudo, até o próximo vídeo.